Eita pessoal, hoje estamos aqui no Horto Village, hein, para te mostrar esse lindíssimo imóvel. Ó, editor, mostra essa garagem aqui, que já começa daquele jeito que a gente gosta, né? Trabalho de gesso, uma garagem bem ampla, né? Coberta, aqui você também pode pôr carros descobertos, fazer aquele jardinzinho, né? Que a gente gosta, plantar aquela ervinha, né? Que a gente gosta, não aquela que você tá pensando, tá? Um alecrimzinho, tudo certinho. Ó, a casa já começa aqui com a porta, ó, com fechadura eletrônica, hein? Porta de alumínio, preta, maravilhosa. Vem aqui, editor. Olha essa sala de estar, como que ela é ampla. Pé direito aqui, ele é duplo, é um pé direito duplo, grande. Toda a parte de iluminação já pronta para você. As esquadrias aqui, ó, de alumínio. Olha que esquadria, beleza, ó, fácil de usar, manutenção tranquila aí para você, né? Dá um ligo nesse porcelanato do jeito que a gente gosta, hein? Estralando no brilho. Vem aqui, ó, a parte da cozinha, né? Adivinha o que temos aqui? Isso mesmo, você que já conhece nosso canal, a torneira da NASA, né? Eu até hoje eu não aprendi a utilizar ela, ou seja, quer dizer, tô mais ou menos, né? Já tô aprendendo aqui. Você vai para lá, você vai para cá. Se o seu esposo começar a te encher o saco, ó, joga água nele, ó. Coisa mais fácil aí para você utilizar, hein? Aqui as pedras, né? Já feitas em Ubatuba. Iluminação aqui também muito boa. Vem aqui com a gente. Já tem o acabamento aqui de baixo para você estar fazendo o seu armário modulado. Olha que coisa mais linda. E aqui, ó, vou deixar por último, né, editor? Vamos aqui comigo conhecer o restante do imóvel. Vamos passar aqui de novo na sala. Hoje tá um dia nublado e a casa é bem iluminada, a casa clara, uma casa top aí para você, hein? Aqui é o primeiro quarto bem tranquilo aí para colocar um escritório, colocar a sogrinha, né? Por que não? Ela merece um quartinho aí bom aí para vocês. Todas as tomadas assim bem pensadas, bem posicionadas aí para você, certo? Porta também bem legal, fechadura aqui. E aqui o banheiro, ó, banheiro social, né? Já com nicho, um acabamento bem legal aí para você também. Se colocar um box aqui, ó, tá tranquilo, beleza? Olha essa pedra esculpida, coisa mais linda, certo? Vamos ver o restante do imóvel, hein? Vem comigo. Aqui, ó, seu jardim de inverno, isso mesmo, ó. Hoje tá chovendo um pouquinho, né? Tô me molhando aqui, mas não tem problema. Tudo pelo entretenimento de vocês. Muito legal aqui para você estar colocando uma rede, umas plantinhas, né? E aqui, ó, mais um quarto, ó. Esse quarto aqui também é um quarto bem legal, um quartinho bem top aí para você colocar o seu filho, colocar o seu home office, top, né? Agora vem comigo ver a suíte, né? Olha o tamanho dessa suíte, gente. Também o acabamento aqui, janela. Tem iluminação, né? Aqui, ó, tem esse corredor aqui no começo que dá para você colocar uma mesa, né? Você quiser trabalhar no seu quarto, você consegue fazer alguma coisa aqui, certo? Aí faz os modulados, porque essa casa merece um modulado, né, gente? Pelo amor de Deus. Vamos aqui. Aqui, ó, o seu banheiro, isso mesmo. Você que pagou por esse imóvel, olhou aqui no nosso canal, entrou em contato, comprou imóvel. Você merece ter um banheiro, né? Pô, topzinho também, pia esculpida, maravilhoso. Vamos lá agora ver a parte de fora aqui do imóvel, o que você vai conseguir fazer. Ó, já vai comentando aí o que você achou desse imóvel, certo? O que você faria aqui nessa sala, como você desenharia essa sala? Põe aí nos comentários, hein? Vem comigo.
Aqui, ó. Editor, você conhece o Mano do Céu? Cara, eu só tenho essa definição. Mano do Céu. Olha que coisa mais linda isso aqui, gente. Eu torço para um time que usa essas cores aqui, né? Não vou dizer qual, mas tá lindo isso daqui. E aqui a parte que todo mundo gosta, né? Aquela parte do churrasco. Se você assistiu o vídeo até aqui, fala hashtag Wagyu, tá? Hashtag Wagyu. Quem comprar esse imóvel aqui, não sei como é que é essa carne, né? Dizem que é cara, que é muito boa. Mas enfim, comprou esse imóvel com a gente, vai ganhar um Wagyu para estrear a churrasqueira, hein? Vem comigo. E aqui, ó, a parte externa, dá para você fazer bastante coisa, ó. Com a lavanderia aqui, ó, escondidinha, de forma tática, certo? Lindo, né? Vamos ali na churrasqueira. E é isso daí, gente, ó, o imóvel tá disponível. O valor tá na descrição. Agora chega aquela hora de você me ajudar, né? Curta, compartilha e se inscreva no canal, beleza? Tchau!